Messing up makeup, you blowing up a f- I ain't worried about none. Nigga, I ain't worried about none. Nigga, I ain't worried about none. Nigga, I ain't worried about none. Round, round with that whoop. Strapped up with that Nina. Got two bad bitches with me. Molly and Aquafina. Money don't mean nothing. Niggas don't feel you when they see it. My whole hood love me. Nós somos os que orientam metodologicamente, digamos assim, e que promovemos as artes. Nós continuamos a trabalhar, temos um prémio, o Prémio Nacional de Cultura e Artes, que ocorre todos os anos e nas várias disciplinas. O júri está atento, o júri observa a obra, não é? Porque este prémio, para além daquilo que é o trabalho individual em cada ano, mas também olha para o que é feito no passado, e bom, a carreira e a obra são premiados. Estes e outros prémios que eventualmente outras instituições possam vir a criar, é sempre um reforço no incentivo que tem que se dar a quem tem a oportunidade e tem a capacidade de criar. Tito Paris, qual é a opinião que tem acerca deste Angola Music Awards, que está na sua primeira edição? Devo dizer porque eu recebi o convite com todo o grado, porque, e com muito respeito, e honrado, sinto-me honrado por estar a participar na primeira Angola Music Awards. É uma grande alegria, uma grande felicidade para todos os angolanos artistas, não é? Um evento como esse. Já era sem tempo, mas costuma-se dizer que mais vale tarde do que nunca. Portanto, melhor que aconteça do que esperar mais algum tempo. Está de parabéns à produção. Angola Music Awards veio para dar o reconhecimento a todos os artistas, a todas as pessoas que trabalham no ramo da música cá no nosso país, que eu acho que já mereciam uma homenagem como essa, ou um reconhecimento como esse, há muito tempo. A noite foi muito positiva, está a correr muito bem. Eu tenho que dizer que eu estou muito satisfeita com toda a organização e com esta iniciativa. Eu acho que estava mais do que na hora. Nós, como angolanos, já estávamos mesmo a precisar de uma iniciativa como esta. E só tenho a dizer que estou muito feliz, estou muito feliz. Tenho que dar parabéns aos organizadores que fizeram com que isso se concretizasse. Nós, angolanos, merecíamos, porque é um passo muito grande que nós estamos a dar. A música angolana está a crescer cada vez mais e é bom que nós continuamos a fazer eventos como esse. Todos os anos vai acontecer Angola Music Awards. Para quem venceu hoje, está de parabéns. Eu me considero um vencido por fazer parte. Para mim já é uma vitória. A noite foi especial, foi diferente. Foi uma noite super agradável. Gostaste da noite também? Gostei. O que é que mais gostaste de ver? Gostei de ver os artistas atuarem e a premiação dos artistas, né? Eu estou a achar uma experiência muito boa. Eu acho que concursos desse género fazem com que os músicos se esforcem cada vez mais. Claro que não trabalham para ganhar prémios, mas que os prémios acabam por dar um subsídio a mais no que diz respeito ao esforço que eles empreendem para satisfazer a nós, público, e naturalmente também a eles enquanto trabalhadores afincados, é enorme. Falar de música é falar sobre o que é bom, é falar sobre o que tem apreciação e aprovação do povo, e isso não quer dizer que esse tipo de música seja só feita em Luanda, né? Então o país inteiro merece tal liberdade e participação num concurso do género. Primeiro, é mais uma forma de nós reconhecermos a música, engrandecer a música angolana. E, de certa forma, é sempre importante para todo músico ver o seu trabalho reconhecido e valorizado. Nós, africanas, estamos tão honradas, sentimos-nos lisonjeadas por estar a fazer parte deste grande evento e, principalmente, por ser o primeiro. Nós sentimos-nos também, assim, sortudas, porque nós somos muito novas no mercado.
Para mim, o Daniel Mendes teve uma ideia fabulosa junto com seu clã, né, para realizar o grande concurso que prestigia os artistas do mercado angolano, Angola Music Awards. É a primeira edição e estou aqui, gostei muito. Né, e espero que edições mais surjam para beneficiar o nosso trabalho. Acho esta iniciativa uma iniciativa louvável, muito importante e que irá valorizar a música angolana. Vamos caminhando para a medida certa, vamos assim dizer. Temos o Tops Mais Queridos, uma promoção da Rádio Nacional de Angola, temos o Top da Rádio Luanda, como o nome diz, uma promoção da Rádio Luanda. Temos outras atividades que acabam por engrandecer o mercado musical. E este Angola Music Awards, um award, provavelmente veio para ocupar o seu lugar no showbiz nacional. Há muito por detrás de uma música, de um álbum, de um sucesso, de uma letra e muito mais. E é muito importante que todos esses pontos sejam premiados, enaltecidos e acima de tudo reconhecidos. Eu venho prestigiar todos. Eu sou um bocadinho suspeita de falar porque eu sou artista e sou amiga de quase todos eles. Mas eu gosto muito do meu querido amigo Matias Damásio, composição, fantástico. Espero que, não sei se ele é o vencedor, mas que vença o melhor. Mas como vim apoiar ele, apoio todos, porque apoiar a todos é apoiar a cultura nacional. E aqueles que levaram o prêmio em casa, tanto o Bruno Elma, o Selmo Ralph, Ari também acho que sim. Então acho que é muito, muito, muito importante. Então só dou parabéns para todo mundo, valeu. Torci muito pela Ari, porque eu acho que ela tem representado muito bem a cultura angolana, o nosso país fora. Também gostei muito do facto do Anselmo ter, pronto, né? Levou mais do que os outros, é a vida. Então estou muito feliz com todos os vencedores. Eu vim ver artistas como BWG, artistas como... Na Grelha está a participar, né? Ele participa. Artistas como Na Grelha, gosto também da música dele. Artistas como C4 Pedro. E o Anselmo. Artistas como Anselmo Ralph, Big Nelo. Porque é Matias Damásio. Tem que ser. Não posso deixar de dançar sardinha ao meu lado. Ari, Yuri da Cunha, Anselmo Ralph. Celda, Cef, que são cantores que eu muito gosto. E outros mais, é claro, que se for aqui... A definir, não saio daqui agora, mas são cantores que eu respeito muito e se, é uma honra estar a fazer parte desse evento com eles, estar a nomeado nas mesmas categorias que essas pessoas, é muito bom. Bem, estou aqui a apoiar o meu amigo Kelly Silva, espero que ele ganhe o prémio. Qual é a música do Kelly agora? O problema, quem vai ganhar? Este é o grande problema. Olha, fico muito feliz, é uma honra muito grande, acredite. Agradeço muito as pessoas que votaram em mim e agradeço também a Deus pela bênção. Sinto-me muito feliz, com certeza. Não, da Angola Music Award, né? Esse é o primeiro. Do Top Rádio Luanda também já temos um em casa. Vamos fazer uma coleção de prémios. Agradecer a todas as pessoas que gostam da música do CEF, todas as pessoas que têm estado a votar para o CEF, né? Para o CEF. A todas as pessoas dão força, direito ou indiretamente, em especial ao Horácio Mosquito, né? Te admiro muito, foi a primeira pessoa que acreditou no CEF e apostou, em especial a minha namorada Jandira Henriques e também a LS Produções, que fez a edição e distribuição do meu álbum hoje. Vai concorrer? Vou concorrer ao R&B e da música do ano. Então vamos lá ver, né? Qual é a música? O problema. Qual o problema? É o que nós cantamos. Não, agora o problema será com os outros concorrentes, né?
É. Quem vai ganhar? É, vamos lá ver como é que é. Não sei quem vai ganhar. Está a concorrer com quem? Não, eu acho que estou a concorrer com o Anselmo Ralph. Uhum. E N cantores, muitos cantores estão a concorrer comigo. Só que o Anjo também vai participar em alguma categoria? Em três categorias: Artista Revelação, Voz Feminina e Música do Ano. A quem dedica este prémio então, o CEF? A toda a minha família, né? Toda a minha família, a todas as pessoas que gostam da música do CEF. Eu não sei se tenho fãs, eu acho que estou a fazer o processo para um dia ter fãs, né? A todos os amigos do Facebook, especial, que às vezes quando eu não respondo me chamam o nome, mas eu amo vocês e esse prémio. Olha, estava a esquecer. Amabor, minha banda, né? O pessoal que esteve hoje em peso na minha venda. Muito obrigado. Eu dedico esse prémio especialmente a uma das pessoas mais especiais do mundo, que é a minha mãe. Especial, ela é muito para mim. Então, é com honra que dedico esse prémio para ela, a Dona Merciana. Assim, se formos de ver de cima para baixo, né? Se falarmos de marcas, de sapato até o blazer. É difícil, mas o sapato é Converse, é Converse. E Converse é um produto do senhor Chuck Taylor. É um passa senhor, publicidade. Passa publicidade. A calça é Zibar. É uma calça produzida a origem namibiana. Posso adivinhar o casaco? O casaco? Posso adivinhar? O blazer? Pode. Zara? Não, aí está muito bom, é fácil. O Zara está muito sugado. Né? Emporio Armani. Uh-huh. E esse é um parceiro dos Estados Unidos, mas em preto e branco. É difícil. É como se estivesse a ver a televisão em 84. Mas é 2013. É produzida pela Urban Chic. É pluma. É, algumas plumazitas, umas lantejoulas. Hoje eu sou uma sereia. É um giro. Hoje eu sou uma sereia. Isso são escamas, hein? Parece. A escama da sereia. Veio mesmo a rigor. É, falar um pouquinho sobre amor, né? Então, faz parte. Com certeza. Está vestido por quem? Estou pela Mila, a boutique H-Fashion, uhum. H-Fashion, que é a boutique que me veste, e eu tenho dois estilistas, uhum. Que é a H-Fashion Boutique, uhum. E também como é que ele se chama? Eu passo muito com o nome, porque eu gosto muito com ele, é um grande amigo, Jussá. Ah, o Jussá. São as pessoas que me têm vestido. O casaco, qual é a marca? Olha, eu acho que tem a ver com a H-Fashion mesmo. H-Fashion? H-Fashion, porque eles é que cozem. Ah, então é de cima para baixo, não é? Desculpa? É de cima para baixo? Tudo, de cima para baixo. Pelas vestes vejo que Ansok encarnou uma sereia, não? Um anjo. Um anjo, com certeza. Ah, então foi propositado? Foi propositado para agradar a todos que gostam da minha música e a todos os meus fãs. Ilana Mangenge, o vermelho. Poder, sedução, paixão. Dá um giro para a câmera, Silana. I don't wanna stress no more, cause life is me we fall. I don't wanna cry no more, cause life is me we fall. I wanna enjoy today. I will find my way. Everybody put your hands up. Put your hands up. My life's not falling. It's a celebration. Eu sou Tito Paris e
sou 100% platinado. Um beijinho grande para vocês todos e um abraço. Somos 100% platinadas. E aí, pessoal, eu sou o Papi Chulo, estou ligado à Platina Line. Ai. Eu sou 100% platinada. Sou 100% platinado. Eu sou 100% platinada. 100% platinada. Eu, Silana Mangenes, sou 100% Platina Line. Eu, Bruno, sou 100% platinado. Eu sou 100% platinada. Platinada e escangalhada. Eu sou Ansoki e eu sou 100% platinada. O problema não é o problema, é que eu sou sempre platina.